O Bazar é uma grande loja que vende de quase tudo. Uma quantidade imensa de roupas e sapatos, bolsas, acessórios de moda, para qualquer ocasião. Para festa, viajar, malhar ou ficar em casa. Tem um montão de joias e bijuterias. Brinquedos, obras de arte, utensílios e objetos de decoração para casa. Tudo foi doado por gente que quer ajudar o Solar Colombino. E quem compra, claro, ajuda também. Eu venho sempre aqui. Aqui sempre tem peças maravilhosas, calçados, brinquedos. O Solar Colombino é um abrigo que acolhe idosos de todo o Brasil e fica na Avenida Antônio Fidelis, número 800, no Parque Amazônia, aqui em Goiânia. O telefone é o 3280-1021. A intenção do bazar é ajudar o abrigo a pagar as contas. Mas qualquer pessoa que for lá pode sair mais bonito.